3.470. Abortologia. Um dia desse você comentou que quando os amparadores percebem que a mãe grávida está fadada a ser a teleclância, eles provocam o aborto para evitar a dessoma da mesma. Aí você contou um caso em que a consciência foi abortada pelos amparadores e renasceu posteriormente gêmea. Existe algum motivo especial para ter nascido gêmea? É lógico. Por quê? Era para ela ter nascido primeiro, depois vinha outra pessoa. Aí não deu certo, tiveram que colocar os dois juntos, porque houve o processo do abortamento primeiro. Entendeu ou não? Não era para ter genialidade. Mas é, e aí no caso, né, todo caso pode fazer isso. Se não houver uma certa homogeneidade da energia entre as duas consciências que vão renascer, não pode colocar junto, porque senão aí ele vai dar mais reclamo no seu mundo. Você entendeu isso? Está muito claro, eu expliquei isso na hora. A conscienciologia é o estudo da personalidade, isso que o povão chama de alma, espírito, ego, é o ser consciente. Agora, um estudo que é diferente dos outros. Por exemplo, a psicologia, ela estuda uma parte disso. Ela estuda a mente, então é o processo cerebral. Mas não estuda o holossoma, todos os veículos de manifestação da consciência. A psiquiatria estuda também, principalmente, o lado patológico da mente, mas não estuda isso também. Então, o estudo da conscienciologia é o mais integrado, é a ciência das ciências. Por quê? Estuda o ego, a consciência, a coisa mais séria que tem no cosmos, que somos nós. O cosmos tem duas realidades. Primeiro, a consciência. Segundo, energia. A energia é a ferramenta que a consciência usa para evoluir. Entende? Então, nós estudamos isso sobre esse aspecto, com esse enfoque. Agora, os paradigmas que nós temos dentro do processo da conscienciologia são mais avançados do que os da ciência convencional, porque nós estudamos o parapsiquismo, a multidimensionalidade, os outros veículos de manifestação além do corpo humano, entende? Isso é que é a conscienciologia. Agora, na conscienciologia, tem um aspecto também que nós valorizamos, exaltamos muito, que é a cosmoética, que é a moral do cosmos, do universo. A ciência não olha muito o processo moral. Você está entendendo como é que é? Por isso que fazem muita arma, guerra e tudo mais que está aí errado. Agora, nós não, nós somos contra o processo, falamos tudo na cara. Nós já estamos aqui há 20 anos. Eu preparei tudo, escolhi para vir para cá. Isso tudo foi selecionado, escolhido, estudado, planejado, entende? Um dos sonhos que nós temos aqui, que é um planejamento básico, é fazer uma universidade gratuita. O estudo, a educação, é o aspecto mais importante da vida humana. Todo governo vale aquele nível de educação que ele implanta, que ele mantém. Vamos pesquisar sem parar o que interessa, ou seja, a evolução, a cosmoética, a assistencialidade, o prioritário da evolução. Isso é que interessa. Quanto mais a gente estudar e ajudar os outros com aquilo, melhor. E lembrar que o que interessa é a educação, é o estudo, é a pesquisa, é a experimentação. A base de tudo da vida é isso. Sem isso não adianta. Agora, nada é sagrado. Não acredite em nada. Procure vivenciar por você e tirar as conclusões suas, pessoais. Isso é que é importante. Esse é o tratado básico da experiência fora do corpo. Isso foi escrito pelo professor Valdo Vieira e é, com certeza, a compilação mais completa que a gente tem nessa dimensão sobre esse fenômeno. Essa imagem aqui é uma imagem clássica do que a gente chama de projeção da consciência ou experiência fora do corpo. Então, aqui é uma ilustração que mostra o corpo físico da pessoa deitado na cama. Aqui é o que nós chamamos de cordão de prata, que é um laço energético que liga o corpo físico ao psicossoma, que é o corpo astral, também conhecido como perispírito. Nesse caso, a consciência, que seria essa pessoa, ela saiu do corpo através desse cordão de prata, ela tem aqui o perispírito ou psicossoma, que é o corpo astral, e ainda mostra aqui o corpo mental, que é a sede da consciência. Então, de acordo com nossos estudos, a consciência está aqui, só que ela se encaixa nesse corpo astral ou psicossoma, e quando ela renasce, ela se encaixa no corpo físico. Então, a descoincidência dos corpos ou experiência fora do corpo nada mais é do que um desencaixe de corpos, igual mostra essa figura. Essa figura mostra os principais chakras do ser humano, que são esses vértices energéticos, desde os plantos-chakras dos pés até o coronochakra, que é no topo da cabeça. Então, esses pontos de luz são vórtices energéticos que a gente possui, que todo ser humano possui. Aqui é um encontro extrafísico de duas pessoas projetadas. E é a série harmônica, que é um capítulo do livro. A gente admite na conscienciologia que a consciência, ou seja, eu, você, qualquer ser inteligente, ela existe ao longo dos milênios, né? Só que, eventualmente, em alguns momentos, ela está aquilo que a gente chama de ressomada ou reencarnada, ou ela renasce nessa dimensão, e em outros momentos, ela perde o corpo físico, ela morre, ela dessoma, mas ela volta para algum ambiente extrafísico, que ela tem afinidade, ela segue o seu caminho lá até o momento de renascer. E a gente tenta estudar, então, essa relação para poder entender aquelas perguntas básicas do ser humano, né? Quem sou? O que estou fazendo aqui? Para onde vou? A gente vê que esse estudo da parafenomenologia ou da paranormalidade, ou do que a gente chama de parapsiquismo, nos aproxima de uma maneira natural dessa procedência, do local da onde viemos. E que é, na verdade, o que todos nós buscamos de alguma maneira. Da onde você veio, da onde eu vim, o que eu faço aqui? Então, se você desenvolve esse parapsiquismo, você começa a ter por si mesmo certas noções da sua paraprocedência, com quem você estava antes de nascer, o que você fazia lá, por que você quis nascer aonde você nasceu, no seu caso, na França, por que naquela família? Então a gente entende que não existe o acaso, o que existe é um fenômeno de afinidade. Se você nasceu na França, naquela família, com aquele grupo, é porque você tem um nível de afinidade com aquelas pessoas que faz com que você renasça. Mas aí então vem a pergunta, mas qual é a afinidade? Da onde vem essa afinidade? Qual é o passado que me une a essas pessoas? E a gente quer saber? Por que a gente quer saber? Porque se eu entender isso, eu vou entender muito mais o que eu estou fazendo aqui nessa vida e eu vou ser mais competente para completar o que eu vim fazer. Porque é muito triste, eu penso, você passar uma vida humana inteira, que não é fácil, a vida humana não é uma coisa fácil, sem saber o que você está fazendo aqui. E o que é pior, você morrer, dessomar, sem ter completado o que você tinha que ter feito. Isso deve dar uma série de melindres e, vamos dizer, melancolias depois da morte física. E a gente quer abortar isso, a gente quer ver se é possível viver essa vida humana com um pouco mais de lógica e coerência com aquilo que nos propusemos antes. Mas como você pode saber disso? A gente só vê uma saída. A experiência fora do corpo ou qualquer outro tipo de fenômeno paranormal, parapsíquico, que te conecte lá. E aí você não precisa de alguém dizendo, você tem que fazer isso, você tem que fazer aquilo. Não, você decide por si mesmo, a partir dessas experiências, o que você vai fazer. Então, seu livre-arbítrio aumenta, a sua autoconsciência da sua própria realidade aumenta e, obviamente, a sua autonomia em relação à sua manifestação nessa vida humana. Aí sempre vem aquela pergunta, mas para quê? Porque eu quero viver melhor, porque eu quero que as outras pessoas vivam melhor. Quantas pessoas não têm conflitos íntimos, seríssimos, que chega à psiquiatria porque elas não sabem o que elas têm que fazer na vida. Elas têm uma vida, vamos dizer, desviada, entende? É porque falta a elas esse conhecimento de tentar buscar essas respostas, ainda que não sejam perfeitas, mas que te dão uma luz maior do seu sentido de vida. Então, se você olhar o centro do CAEC, o marco central, ele está envolto de vários laboratórios de autopesquisa e todos em forma circular. E esses laboratórios, eles são temáticos e eles existem justamente para que a pessoa possa fazer um experimento pessoal, individual, sobre um assunto específico que ela esteja pesquisando. Então, o laboratório ele é individual nesse sentido e a pessoa passa pelo experimento ali de acordo com suas limitações, as suas habilidades, as suas capacidades. A experimentação fora do corpo ela é muito importante porque vai levar a você a ter simplesmente a certeza absoluta de que você é uma consciência, é um espírito, é uma alma. Porque você está vivenciando, você não está acreditando numa literatura, você não está acreditando no que seu pai passou, ou que num mentor passou para você, você está vivenciando. É a mesma coisa de eu chegar para você e dizer que assim, olha, existe o amor. Se você nunca experimentar o amor, você nunca vai saber o que é. Então, quando você experimenta uma coisa, ali você tem certeza absoluta. A energia que nunca foi usada por nenhuma consciência humana era uma energia mais pura. Por isso da importância da natureza, de a gente estar aqui em Foz do Iguaçu, onde tem chakras da terra, da água, porque são energias puras, são energias imanentes. Foz do Iguaçu é um chakra da terra. As cataratas é um grande chakra na terra. A quantidade de água e de energia que ali existe, tanto é que as pessoas, quando elas estão assim, um pouco deprimidas, tristes, elas vão para as cataratas, elas se sentem melhor, porque aquela quantidade de energia pura reviva, restabelece a pessoa, ela se sente melhor, porque ela teve a absorção de energia imanente, que é muito importante, que é a energia da natureza. vou acertar a sua cabeça, tá? Isso. Pegou. Aqui agora a gente está estudando um fenômeno que se chama ectoplasmia, que é a produção de uma energia mais densa, que está muito relacionada com a materialização, um efeito físico. Então a gente quer saber qual é a relação dessa ectoplasmia com o funcionamento do cérebro da pessoa e também com algumas variáveis físicas, por exemplo, o peso da pessoa, a temperatura, seja da pessoa como a temperatura do ambiente. Então agora é só isso que a gente está pesquisando, porque como existem poucos relatos disso na literatura científica, a gente está começando pouco a pouco. Sim, toda a ciência hoje vem da parte da física, que a física é totalmente materialista, certo? Com o advento aí da própria metodologia científica, o paradigma materialista, ele não admite nada antes do nascimento nem depois da morte. Certo? Então, é bastante limitado uma pesquisa. Então, a maior angústia humana é responder quem eu sou, de onde vim e para onde vou. Com essa visão materialista, você não tem a mínima chance de tentar responder essa grande inquietude humana. Então, essa abordagem consciencial no aspecto da saúde é muito avançada do que a própria medicina, embora a gente utilize dos recursos médicos para poder tratar também as pessoas. É interessante que a gente vê essa nova busca por questões alternativas, que a ciência já começa a ver que o sistema atual está falido. No seguinte sentido, hoje ela ainda ela é muito boa, faz muita assistência, mas ela precisa caminhar mais, ela precisa ir além no paradigma dela. Então o que a gente está vendo hoje é a necessidade de caminhar, né? A gente vai ter que rever esse paradigma e caminhar para questões que envolvam o corpo energético, porque aí sim a gente vai ter uma saúde melhor. Então toda essa busca... Antigamente não se podia falar em nenhum estado alterado, hoje já se pode. Porque não tem como a gente impedir isso de acontecer, não tem como a gente evitar estudar isso. Porque esse fenômeno de transe, esse fenômeno de parapsiquismo é natural da pessoa. Então negar que isso acontece não vai fazer desaparecer. Então é muito melhor que a gente estude até para usar isso de forma mais importante, do ponto de vista de saúde. Né? Então essa questão que você falou do pajé, a gente precisa estudar isso para poder caminhar. Deve ter coisa muito mais além disso. Então veja, a humanidade é muito antiga. Então, esses conhecimentos antigos de plantas medicinais, de trabalhos com bioenergia, tem que ser revisto para a gente caminhar um pouco. Então, acho que é mais nesse sentido, a gente precisa progredir. Só que a gente tem que ver o que a gente já fazia antes, né? Isso vai ajudar bastante. E a gente, então, busca aqui esse tipo de fenômeno que faz o religare, que é o que a religião sempre quis, queria essa religação com a paraprocedência. Só que a gente faz isso de uma maneira natural, sem a necessidade de nenhum dogma. Você nasce, morre, vai para o extrafísico, fica um tempo, renasce. Qual é a diferença? Algumas pessoas morrem, vão para o extrafísico, não percebem que morreram, renascem e nem sabem que estiveram lá. Existem outras que vivem, morrem, vão para lá lucidamente, sabem que já estão dessomadas ou mortas, já sabem que são espíritos de novo, consciências extrafísicas, continuam o seu trabalho lá, renascem, recuperam lucidez mais rápido e continuam o trabalho aqui, numa espécie de autorrevezamento. É isso que nós buscamos. E aí, depois que a morte chega, já não é tão complexo, não há tanta novidade. E aí, minha filha, você tem muito mais tranquilidade íntima para viver.